These Olympic rings represent friendship, represents unity, solidarity, and these are the true values of our Olympic movement. So may these Olympic rings shine here, tonight and forever. A gente fez questão de trazer isso para cá para deixar muito claro que as Olimpíadas do Rio, ela só tem um objetivo. Ela é feita das pessoas, para as pessoas e por causa das pessoas da nossa cidade. Essa Olimpíada é a Olimpíada que vai marcar a história por ter deixado mais legado, mais benefício.